Rule number 2. Então vamos para a regra número 2, que é o som do TH. The TH sound. The TH sound. E como vai ser a regra do TH? Como vai soar o TH no inglês? É o som do th. Ok? Yeah, eu sei, é estranho, esquisito. Você precisa falar sim às vezes no inglês, né? Esse é o som do TH. É o som do sa-se-si-so-su. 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 Ok? Bem assim. Very good. Esse é o som do TH. I need something. Can you help me? I need something. Eu preciso de alguma coisa, eu preciso de uma coisa. Can you help me? Você pode me ajudar? I need something. Can you help me? I need something. Can you help me? Do you need anything? Você precisa de alguma coisa? Do you need anything? Linkando tudo. Do you need anything? Do you need anything? Você precisa de alguma coisa? Aí a pessoa responde, I don't want anything, né? Eu não quero nada. I don't want anything ou I don't need anything. I don't want anything. I don't need anything. Very good. Anything, anything e something são meio que equivalentes. Só que o anything você usa para perguntas e para fazer negativas. I don't want anything, ok? Do you need anything? I don't want anything. Já o something, ok? Something é para afirmativas. I want something. Eu quero alguma coisa. I want something. I need something. I thought about you yesterday. I thought. Eu pensei. I thought about you yesterday. I thought about you. I thought about you yesterday. I thought about you. I thought about you yesterday.